Hora de aprender um pouco mais. Você tem ideia do significado de codicilo? Codicilo? Deve ser coisa de político, né? Codicilo? Você tá falando isso em que língua? Que é? Alguma coisa com cílios? Cílio, local onde armazena alguns alimentos. Código de alguma coisa, sei lá. Uma lata velha. Me lembrou um dinossauro. É um bicho? É um acordo, um contrato, um tipo de contrato. Quem vai tirar mais essa dúvida é o nosso especialista jurídico, o professor Toguinha. O nome pode até ser parecido, mas não tem nada a ver com crocodilo. Codicilo é um documento que traz as últimas vontades de uma pessoa antes de morrer. Não é um testamento. Nesse pequeno texto, só se é possível tratar de coisas simples, como destino de roupas, objetos pessoais e acertar detalhes sobre o enterro.